triste, será? Não sei, cara. Oi, ilumina isso aí pra mim ver. Olha só, velho. Ah, loucura, né, velho? Cara. Vem na luz, ó. Ali tem uma parte que sobe ali, ó. Mas era aqui que eles que dizem que eles fazem os rituais, na entrada da trilha já. Então, olha na lateral, hein? É. Oxi. Cuidado, o cara pisa muito lixo aqui, ó. Bastante. Cara, a trilha sobe ali, ó. Caraca, velho. Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui numa lenda aí pra vocês. Isso aqui é uma trilha que o pessoal, algumas pessoas utilizam pra fazer rituais, fazer macumbas. A gente veio aqui pra investigar o local, ver se tem alguma energia, fazer um spirit box, ver se a gente consegue algum tipo de contato, tá? Um local aqui muito escuro. Choveu bastante, até agora há pouco estava chovendo aqui, quase que a gente não ia vir gravar aqui, nós íamos gravar outro local. Mas como, ó, vocês podem ver que esses barulhos são das gotas das árvores ainda caindo, né? Mas enfim, local sensacional, assustador, arrepiante. Vamos ver o que a gente encontra aqui nesse local, fechou? Jefinho, de arrepiar, hein, cara? Beleza, cara, loucura mesmo, cara. Mas é o típico local, né? Local retirado, que mais reservado, que o pessoal gosta de estar fazendo esse tipo de procedimento, né? Fazer macumba, ritual, a gente não sabe o que é, né? Oferenda. Sim. Então vamos ver se a gente consegue achar alguma coisa. Tomara que a gente tenha sorte de encontrar alguma coisa recente, né? É verdade. Pra mostrar aí pra galera. Verdade. Beleza, pessoal? O Jefinho tem um canal bem bacana aí. Peço que vocês se inscrevam no canal dele aí. Tá o link na descrição junto com o Instagram dele, fechou? Fortalece lá, pessoal. Né, Jota? Jota tá aqui também. Salve, galera. Boa noite. Sinistro local, né, Jota? Cara, bacana, hein? Assustador, né? Assustador, né? Tu viu que a trilha segue ali pra cima? Cara, vai longe, parece, né? Vai longe? Pelo que o Jefinho falou, né, o pessoal vem pra fazer esse negócio, rituais e tudo. Só que também, esse local assim é local pra pessoal mal intencionado também. Também, temos que cuidar. Então, tem que cuidar por isso que eu vim gravando já, sem fazer abertura lá na frente, pra gente dar uma analisada pra ver se o local tava meio limpo, né? Tem que ir a gente mais pra frente pra ver, né, conferir mais, né? Beleza, pessoal, o Jota tem um canal de terror também bem bacana aí. Vocês vão curtir o conteúdo dele. Então o link tá aí junto com o Instagram dele. Dá aquela força lá pro Jota também, beleza? Fortalece lá, galera. Vamos continuar a investigação aqui. Vamos ver se a gente sobe um pouco lá. Ou se a gente passa o K2 aqui pra ver, né? Jota, como é que tá o K2 aqui, Jota? Cara, eu tô curioso pra subir um pouco ali pra ver o que tem ali, cara. Lá é tranquilo pra chegar, tu acha? Eu acho que parece, vamos ver. Ó, aqui embaixo não tá tendo nada, Jefinho. Tranquilo, né? Tem alguma presença aqui nesse local que possa se aproximar da gente para o equipamento acender? Seja bem aqui no começo. Tiver algum espírito por aqui? Se quiser se aproximar, estiver me ouvindo. Olha aí. Vi na hora que tu falou, né? Verdade. Você quer se aproximar da gente? A gente poder conversar? Temos equipamento aqui também que a gente liga e a gente te ouve. Chega perto da gente de novo para mostrar que você está aqui mesmo. Por que você se afastou? Você não quer falar com a gente? Tá com medo da nossa presença? Bom, vamos seguir em frente. Vamos ver o que a gente... Aqui tem bastante lixo aqui, ó. Uma camisa aqui, velho. Uma camiseta aqui, velho. Que estranho, né? Aqui também, ó, com uma calça jeans. Cara, camisa e uma calça. E será que alguém morreu aqui, velho? Deixa eu verificar aqui. Cara, tem mesmo, velho. Tem mesmo. Ixi. Caraca. Cara, vou te dizer, tem um colchão aqui, velho. Tem um colchão aqui porque alguém dormia aqui, tu acredita nisso? Cara, não tem alguém dentro do colchão ali que virou colchão por causa da chuva?
Não tem alguém ali? Não, não, o colchão é pequeno, pô. Eu não vou tocar nisso aí. Não, posso mesmo. Cara, e a trilha segue pra lá, no meio do mato, hein? Sério? Tem um buraco pra lá, cara. Deixa eu tentar ir mais um pouco aqui pra ver. Vou tentar me aproximar aqui. Pô, tem uma sacola do teu lado, o que que tem ali dentro? Sacola vermelha, né? Vidro, plástico também. Ai, caraca, velho. Como é que alguém dorme num lugar desse, meu Deus? Cara, tem umas pedras ali com um monte de coisa ali, velho. Pedra? É. Cara, ali já termina, na verdade. Eu queria saber como é que alguém escolhe um lugar desse aqui pra dormir, rapaziada. Deixa eu sair daqui. Ai. Cara, melhor tu dormir na beira da rua do que num lugar desse, cara. Muito lixo. Aqui, é, na verdade aqui o pessoal deposita lixo, né? Olha só aqui, ó. Aqui é alto, tá? Cheguei. Cara, bem alto aqui pra subir, pessoal. Olha. Só mato aqui. Ó, mais uma camisa aqui. Mais uma peça de roupa. Será que isso quer significar alguma coisa, cara? Não sei, cara. Mas ela tá do mesmo jeito, parece até a mesma camisa, né? Ó. Casaco aqui parece. Cara, que lugar é esse, velho? Tá mexendo no mato aí, hein? Tem bicho aí. Cara, a trilha aqui vai embora. Nossa, tem um bicho aqui. Não, mas tem um bicho aqui, ó. Olha, aqui nesse mato. Tá mexendo no mato? Você quer que ali, ó? Tem um mato preto lá? Não sei, cara. Pois é. Não sei. Será que tem alguém, uma casa escondida aí? No meio do mato? Pois é. Estranho, né? Estranho, eu quero ver o que tem aqui nesse meio aqui, ó. Tem um bicho aqui, cara. Pessoal, tem uma cerca ali, eu não quero botar muita luz, porque se tiver uma casa ali, só se dá a volta no quarteirão e sair em alguma casa aqui no fundo de algum terreno, alguma fazenda, alguma chácara, sei lá. Mas acho que é melhor nós descer um pouco pra fazer spirit box. E não é bom a gente adentrar muito aqui, porque é um lugar que a gente não conhece. Aqui sobe, irmão. Cara, ali parece que... Mas olha o que tem aqui. Olha aqui, tem um buraco aqui, ó. Olha ali, já vi. Alguma coisa passou por ali, cara. O que tá amassado ali? Ó, oh, bicho, tem uma trilha lá pra não baixo, é? Né? Tá vendo? Ah, essa trilha eu acho que... Ah, é verdade, Jota. O negócio desce ali, velho. O quê? A trilha desce ali, cara. Caramba, Jefinho. Cara, eu acho melhor nós descer e fazer spirit box ali na... Ali onde tu naquela parte que nós tava ali mais perto da saída, entendeu? Pode ser. Né? Ó, aqui tá dando barulho. O K2 respondeu um pouco lá embaixo. Passa o K2 aqui pra ver se ele vai acender aqui, Jota. Senão a gente vai lá pra baixo daí, né? É, senão a gente vai lá pra baixo. Tem alguma presença aqui nesse local que queira se comunicar com a gente? Mostrar que você tá aqui?
Olha, parece que nada, hein? Bom, se ele acender, tu me avisa, tá, Jota? Eu vou com ele na mão aqui. Isso, boa. Ô, Jafim, vamos descer um pouco, cara. Cara do céu, velho. Assustadora essa trilha, hein? Olha isso. Olha isso. Cara do céu. Cara, isso aqui é bastante. A descida é bem íngreme, que dá pra não escorregar. Eu tenho um galho aqui no meu peito. No meu ombro. Vocês querem lançar essas luzes aí no meio do mato? É a cidade, é lá embaixo, então. A gente tá bem no alto. Cara, sabe qual que é o meu maior medo de um lugar desse aqui? Ao chegar alguns, tipo, algumas pessoas que usuárias de droga, alguma coisa assim, entrar aqui quando ele tá aqui, sabe? A gente nunca sabe, né? Isso que é o que a gente teme também, né? Verdade. Bastante, né? Vamos descer aqui, ó. Cara, tô achando que já morreu gente aqui vendo nesse local. Não duvido, ou desova de corpo, isso, alguma coisa. Talvez desova. Cara, sabe o que eu pensei, velho? Nem por desova, mas se alguém dormir aqui nesse frio aí, ia acabar morrendo aqui. Morrendo de frio? É, esquecido. Pode esquecido ser? Pela sociedade, vai saber também. Tipo um negócio assim, tá ligado? Verdade. Vamos lá, vamos ligar o K2 aqui, Jafim. Prepara ele aí. O K2 é o Spirit Box. Uhum. E aí a gente vê se a gente consegue um contato aí. Bora lá? Sessão de Spirit Box, pessoal. Quem quer começar? Aí, então tá. Boa noite. A gente gostaria de saber aqui hoje se a gente está no local certo aqui que passaram para nós, no local de oferenda, de rituais, se tem alguma coisa que se encontra aqui nessa trilha, algum espírito perdido. O que vocês vieram fazer? A gente veio aqui para justamente saber se é o local correto que o pessoal faz oferendas, mas se você está respondendo é porque a gente acertou então, né? É coisa, alguma entidade, hein? Não, o cada está sendo. Então o jeito de tratar tem que ser diferente, cara. Sabe que não é melhor vocês ficarem por aqui, uma coisa assim. Mas a gente só chegou, você tá ameaçando, a gente não tocou em nada, a gente só tá aqui para saber o que o pessoal faz aqui. O Jefferson... Eu escutei também, o Jefferson alguma coisa. Caramba, cara. Sabe teu nome? Cara, tu sabe que eu já tô ficando acostumado já, cara. A sua hora já passou já. Já é pra sair daqui então, é isso? Qual que é a intenção de você ficar me ameaçando assim? Cara, não pode mostrar medo, cara. Ah, não tem medo? Viu? Ele falou de alguma coisa de medo. Vocês viram a sujeira que tem aqui dentro? É, mas você tem que ter consciência de que essa sujeira não foi nós que trouxemos. Já estava aqui. A gente não é responsável. O que essas roupas aqui significam? Elas têm algum significado, essas roupas jogadas por aqui? Tem calça, tem camisa, tem casaco? Isso significa alguma coisa? Cara, eu não sei se vocês perceberam, mas o mundo começou a ficar mais frio. Sim. Tá sendo fumaça da tua boca, enfim. Dizem que quando tu começa a esfriar é porque o espírito, a entidade tá com raiva. Sim. Tá ligado? Que baixa a temperatura. É uma coisa maligna, né? Isso. É muito perigoso pra gente ficar nesse local aqui? A gente corre algum tipo de risco? Ó. Você não era pra estar aqui. Cara do céu, ele falou isso. Mas é que assim, a gente justamente veio aqui porque nos falaram que esse local aqui fazem rituais e macumbas aqui, né? É pra você então que o pessoal faz isso? É pra você? É pro mal? Sim. Sim. Confirmou, sim. Então você é uma entidade maligna, né? Você é do mal. Eu falei.
Jefferson. De novo? Pega e sai, Jefferson. Mas você sabe o meu nome e o nome do meu amigo aqui também, do meu outro amigo? Vocês vão me deixar ou eu vou buscar? Você está dizendo de vir buscar alguém de nós, algum de nós? Caramba, velho, que cagaço, cara! Só pediu pra sair, velho. Olha, tá rindo. Por que que o pessoal faz esses rituais? O que que eles ganham em troca? O que que você dá em troca pra eles? O que que você dá em troca pra eles, em troca do ritual? O que que eles pedem pra você? Eles pedem só coisas ruins pra você ou eles pedem coisas boas também? Você já chegou a matar alguém, tirar a vida de alguém por causa de algum pedido? Tipo assim, alguém que fez algum ritual que você gosta, que você, né, você adora, em troca de uma vida, de uma alma, você já tirou a vida de alguém a pedido de alguma pessoa que fez algum ritual pra você? A primeira foi aqui, velho. Caramba, velho. Caraca, velho. E esse espírito que você tirou, essa pessoa que você tirou a vida, esse espírito tá vagando por aqui? Boa. Vai demorar? Ele tá preso aqui então? Diga-me o que precisa. Ele não tá respondendo algumas perguntas. Não, na verdade a gente não precisa de nada. A gente só veio aqui pra investigar o local, ver se tinha alguma coisa aqui com, igual você nesse local, entendeu? O que foi, Jefinho? Não, velho. Parecia que tinha alguém em pé ali atrás, cara. Sério, Jefinho? Foi você que se materializou aqui agora? É. Cara do... Ei, vamos fazer o seguinte. Tá aqui a cara, a gente tá achando que a gente tá pronto também. É verdade. Ali que tu viu alguém? Vem, vem com o Spirit Box ligado, o Jota vem aqui com o K2 aqui, ó. Cara, ele tá aqui com a gente, velho. Olha aqui o K2. Deixa eu ver. Olha aí, Jefinho, tá pegando a energia dele, cara. E tá forte, ele tá bem perto aqui, ó. É, você tá perto da gente aqui, né? Cara, tá vendo aqui assim, ó? Olha só, não bota a luz, mas olha só. Lá, ó. Sem a luz, tira um pouquinho a luz. Cara, parecia que tinha a sombra de uma pessoa certinha ali, cara, em pé ali, ó, ali no meio da trilha, né? Ali, cara. Silhueta de uma pessoa. Olhando. Ele é alto ou era alto? Uma pessoa do tamanho do Jota, assim, ó, ali, em pé, parado ali. Caraca, Jefinho. Parado, velho. Cara, ali já é praticamente a saída. Ali, da... exatamente onde tá com a lanterna. Ali, ó. Ali em cima, ali, ó. Ali, ó. Eu vi porque tem como tem aquele aberto ali, ó. Uh-huh. Destacou certinho, cara. Que estranho, né? Tô falando pra ti, velho. Foi você que eu acabei de ver aqui? Realmente, não foi coisa da minha cabeça? Eu te vi aqui ou não? Cara do céu, velho. Não respondeu mais, velho. Que estranho. Você tá aqui ainda? Não respondeu mais. Como é que tá o K2? Ó, o K2 parou. Pô, o K2 tava acendendo bastante, velho. Será que ele se sentiu receoso, acuado? Tá ligado aqui, ó. Por que que você se afastou? Isso, isso fica perigoso, hein? Ele pode estar preparando alguma coisa pra gente, cara. Deixa eu desligar. Não, a gente vai ser retirado do local, tá? Eu sei que você pode estar me ouvindo ainda. Spirit Box tá ligado. Ligado aqui, ó. Eu vou desligar. Você pode estar me ouvindo ainda, então a gente vai ser retirado do local, tá? Não dá pra vacilar. Não dá pra vacilar aqui não, velho. Cara, um cara do tamanho do Jota, tu diz? É, pô, um cara alto, velho. Tá maluco, velho. Pessoal, local aqui sinistro, assustador.
O Jafio garante que viu uma sombra escura aqui nos observando. E eu não sei o porquê que ele parou de responder a gente nas perguntas aqui no Spirit Box. Cara, nós temos que voltar outro dia aqui pra ver se a gente flagra algum ritual, porque hoje a gente não flagrou nada. Mas eu tenho certeza que esse é o local, porque a gente conseguiu contato com a entidade aqui, né? O K2 acendeu aí. O K2 acendeu muito aqui. Pegamos energia. Pelo que nós entendemos, é o espírito de uma pessoa. A primeira pessoa que ele tirou a vida foi aqui nesse local. Então, cara, a gente tem que investigar essa trilha aqui mais vezes, hein? Enfim, pessoal, obrigado por assistir o vídeo até agora. Um forte abraço pra vocês. E até os próximos vídeos do canal. Valeu, pessoal.